Cláudio, se fosse no seu, o seu é sujo pra caramba, aquele carro. Isso, exato, o meu é sujo, mas o cara cuida do carro tão bacana, você vai estourar. Joelma! O carro do cara. Coloca o Araújo pra vomitar dentro do seu carro. Aí eu vomitei no carro do Araújo, ficou muito bravo. Vomitou? Nossa, fomos eu e ele, saímos pra balada, eu e ele. Aí começamos por mó, levou naquela boutique gelada ali em frente ao shopping. Cheguei lá dentro só, uísque, vinho, e ele, vai no uísque, porra! Levou embora no uísque. E ele, filho da puta, só de Coca-Cola. E eu, uau. De repente, eu comecei a ver uma menina que estava do meu lado. Não, mandei o link do programa, tá na rede, no YouTube, no Facebook. Uma menina que estava do meu lado, e eu achava que a menina era uma, mas não era ela. Era, né? E, rapaz, comecei a tomar cerveja, sim, tomei senhor, vinho. Mudando de pau pra cacete. E o que os senhores acham desse? Qual é a opinião dos senhores sobre a situação do Bruno? Sobre tudo isso que o Bruno... Eu tenho a minha opinião. Isso aí foi tudo mentira, né? Não, realmente existiu. Existiu, mas o Bruno, que trabalha hoje na prefeitura, que é aquele goleiro, ex-goleiro, que queria trazer o Bruno... Horas e 4 minutos. Muito bom dia, você amigo do esporte de Porto Velho e todo o estado de Rondônia. Conversa a partir de agora pela sua rede TV Sistema Curica de Comunicação. O programa está na rede. Você que nos acompanha de Guajará-Mirim, Avilena, Colorado. Aquele abraço, obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua atenção. Você que nos acompanha pelo país, pelo mundo afora também, através da internet. Nosso portal está na tela, diariodamazonia.com.br. É o principal site de notícias hoje do estado de Rondônia. Diariodamazonia.com.br já está na tela. Lagoa de Dengue continua na capital. Rapaz, o que tem de lugares aí alagados com essa chuva, esse tempo chuvoso aqui na capital, é impressionante, né? E tem essa lagoa aí, só não cita o endereço certinho, mas eu imagino que isso aí não é difícil de você encontrar, não, tá, pessoal? Então, vários bairros vão começar a ter cuidado aí. O pessoal tá falando muito do coronavírus, que tá fazendo várias vítimas, mas aqui no Brasil a gente tem essa dengue que todo ano é complicado. As pessoas não cuidam, as pessoas não tampam as caixas d'água, vai deixando. A prefeitura também tem alguns lugares, por exemplo, como esse aí, que teria que fazer alguma coisa, também não é feito. E aí a dengue se alastra também, é uma preocupação nossa, brasileiros, que temos que verificar isso, tá? Você pode nos acompanhar também no YouTube, estamos ao vivo no nosso canal no YouTube e também no Facebook. Oi, Diário da Amazônia.com. No YouTube, Diário da Amazônia. É o nosso canal no YouTube, né? E no Facebook, Rede TV Rondônia. Tá, é o Diário da Amazônia, é o nosso canal no YouTube. E no Facebook, Rede TV Rondônia. Já pode compartilhar com seus amigos, dar um like lá e nos ajude a fazer a programação da Rede TV. Dito isso, está no ar ou está na rede. Vamos falar tudo sobre o nosso esporte local hoje. Ronda de Laje, bom dia. Beleza, tudo bem? Cara. Seu João Damasceno. Bom dia, Cláudio. Tudo prazer, bem? O prazer é todo nosso. Daqui a pouquinho nós vamos ter o pessoal para falar aqui sobre artes marciais também no programa Tá na Rede. Mas a gente já vai começar falando, antes de falar da rodada, eu gostaria de abrir aqui já para a gente discutir sobre um assunto. Essa semana as equipes estão se reforçando. A equipe do Real Ariquemes anunciou o goleiro Dida, que o Rodrigo sofreu uma lesão, está fora do campeonato. Inclusive, segundo as minhas fontes, as nossas fontes, o Rodrigo está negociando ou estava negociando com o Atlético Paranaense e não sei até que ponto isso vai atrapalhar ou não essa negociação. Eu quero mandar um abraço para ele e para toda a família que acompanha a gente. O goleiro Dida foi, o Cacoal também já anunciou jogadores essa semana, União Cacoalense, e o Guajará pipocou em todas as redes sociais que o Guajará estava negociando a contratação do goleiro Bruno para o campeonato estadual. Pipocou em todas as redes sociais e eu fui conversar com a direção do Guajará, no qual falou: Cláudio, existiu o interesse sim, existiu da parte do Guajará o interesse em ter o Bruno na equipe. E segundo eles, o Bruno seria muito bem-vindo à cidade de Guajará para poder defender as cores da equipe do Guajará. Eu gostaria da opinião dos senhores. Do mesmo jeito, já foi massacrado nas redes sociais que não deveria trazer o Bruno para jogar na cidade de Guajará. A opinião dos senhores sobre o Bruno, vinha ou não
para a Guajará? Ou o Bruno recomeçar ou não no futebol? Cláudio, eu tenho opinião em relação a... Foi grave demais em relação ao que o Bruno fez, né? Junto com toda a sua turma, né? O gangue, uhum. né? Então, eu tenho opinião e, infelizmente, o Bruno não tem como estar me assistindo agora. Sim. Mas eu daria, mandaria uma mensagem para ele, que ele recomeçasse, todo mundo tem direito de retornar à sociedade. Recomeça, entendeu? Né? Recomeçar uma vida, né? Mesmo porque nós somos passivos de erros. Só que o Bruno, ele está perdendo tempo, porque eu sou contra ele voltar como jogador de futebol. Por quê, Rony? Porque ele, depois de tudo que ele fez, ele não pode voltar como ídolo. Porque uma hora ele vai fazer uma grande partida, ele vai fazer grandes defesas, e ele vai ser ídolo de uma juventude, vai mostrar para as crianças que realmente gostam dos jogadores de futebol, gostam deles como referência, né? E aí... ele não tem mais essa condição de voltar como ídolo, porque independente de estar jogando no Guajará, no Vilhenense, no Flamengo ou no Santos, o futebol ele dá essa oportunidade. Dá esses entendeu? Status, né? Confere. Da imprensa falada, televisada. Jornais. Escrita. Então, o que, vende que acontece? Vende camisas. Se amanhã o Bruno aparece nas páginas como... Destaque. Destaque, ele... Para mim, ele é um destaque negativo pelo tudo que ele fez. Então, na minha opinião, se o Bruno voltasse como preparador de goleiro, que realmente é uma profissão oculta dentro do futebol, você não vê praticamente preparador de goleiro. Só quem vai ao estádio, numa transmissão, você não vê. Você vê o Taffarel, né? Você vê o Taffarel porque é a seleção brasileira. Mas olha o Taffarel. Por que o Taffarel aparece sempre? Olha a carreira desse atleta, dentro e fora de campo. Então, você acha, na sua opinião, que ele não deve voltar... Como jogador o de Bruno, futebol. O Bruno está perdendo tempo. Uhum. Ele tem que ou ir fazer, ou aproveitar a vida dele com outra profissão, ou se ele quer o futebol, como preparador de goleiro, menos e como ídolo, eu acho. Cláudio, assim, baseado no que o Ronald falou aí, eu concordo, entendeu? Até porque errar, todo mundo erra, né, Cláudio? Sim. E todo mundo tem o direito de recomeçar. Só que muitas vezes as pessoas não entendem, né? E como um jogador de futebol, ele é muito, muito visível, né? Na mídia, que nem o Ronald falou, a imagem dele está um pouco desgastada nesse sentido. Mas, assim, eu acredito, sim, que se ele quer voltar dentro do futebol, um preparador de goleiro seria uma grande opção, entendeu? Seria uma grande opção. E é isso aí, o meu ponto de vista é esse, a minha opinião é essa. Não como jogador. Não como jogador. Mas ele já não pagou essa pena dele? Não, Cláudio. A pena dele ele já pagou. Aqui na tá terra pagando, ele já pagou. Está pagando. Tá pagando ainda que ele está no seio aberto. Ele está pagando ainda. Mas só que depois ele vai ter uma prestação de conta. Sim, e não adianta ficar aqui embaixo na terra dizer que aceitou Jesus, que ele está salvo pelo que ele fez, não. Tá? Uhum. Porque ninguém vai ter a saúde de volta. E outra coisa, um cidadão que mata, oculta o cadáver, esquartejou, entendeu? E deu para cachorro comer, isso aí para mim não é um papel de quem é muito bonzinho, não. Entendendo? Então, assim, foi o que o João falou aqui, uhum. e eu também, até ele acrescentou em tudo aquilo que eu queria dizer. A imagem do Bruno hoje, como ídolo, aí o cara fala, pô, né? é um grande goleiro, mas fez isso. E a criança, vai entender isso? Entendeu? Porque o futebol não é só feito para adulto, não. Porque hoje você tira pro Gabigol, né, Cláudio? Até rolou nas redes sociais o Gabigol sendo abraçado pela aquela criançada lá do Boa Vista, né? É. Então, quer dizer, os caras vendo um jogador de futebol ídolo. O futebol confere isso, né? Status. Vamos virar a chave. Só pra encerrar rapidinho. Sim. Em relação, você falou o Gabigol e o Rafinha, esses dias aí o Neto fez um comentário que quase ninguém gosta do Neto. Sim. Mas o Neto é um cara que viveu a vida toda no futebol. Tem muita experiência e muitos títulos, né? O Rafinha e o Gabigol... falando do Palmeiras, né, que o Palmeiras cantando numa sim, festa. Sim. Isso aí rolou é uma coisa que se passa. Mesmo, redes sociais. Você vê? Quando o Neto falou aquele monte de coisa para o Rafinha e para o Gabigol, o Neto está certo. É porque no futebol existe assim, os caras, as pessoas acham que tem amizade com a gente e acham que a gente aqui na mídia é obrigada a fazer a cobertura do errado. Pode ser meu amigo, pode ser até minha mãe. Se foi errado,
Entendeu? Que se quando ele acontece comigo, todo mundo cobra. É, vamos mudar de assunto, né? Já falar do campeonato estadual. Deixa eu falar para você da Bela Casa Pisos e Revestimentos. Já prepara aí, Ricardo, vamos falar da Bela Casa Pisos e Revestimentos. Olha, pessoal, você que está construindo, você que vai reformar, tem que dar uma passadinha na Bela Casa Pisos e Revestimentos, ali na Avenida Jatuarana, uma loja completa em porcelanatos, tá? Atenção, tem promoção de pisos a partir de R$11,90. Pisos a partir de R$11,90 na Bela Casa Pisos e Revestimentos. Aqui em Porto Velho, na Avenida Jatuarana. Veja o recado na tela. Agora aqui na Zona Sul de Porto Velho, você tem Bela Casa, pisos, revestimentos e porcelanatos. Tudo à pronta entrega com o melhor preço da cidade. Aqui você vai encontrar vários modelos de pisos e também vários tamanhos, como 45 por 45, 50 por 50, 57 por 57 e 61 por 61. E atenção na promoção aqui da Bela Casa. Pisos a partir de R$ 11,99. É isso mesmo que você ouviu. Pisos a partir de R$ 11,99 e gabinetes a partir de R$ 149,99. Portas e janelas de alumínio você também encontra aqui. Na Bela Casa você também vai encontrar toda a linha de louças sanitárias da marca Deca. Não perca tempo e venha conferir o melhor preço da cidade. A Bela Casa está localizada aqui na Avenida Jatuarana, próximo do Colégio João Bento. O telefone para mais informações, que também é o WhatsApp, é o 981-220460. Bela Casa, pisos, revestimentos e porcelanatos. Vem para cá! Bela Casa, pisos, revestimentos e porcelanato. Um abraço para todo o pessoal, para o Marcos e para toda a sua equipe. A gente já vai começar a falar sobre o campeonato estadual e já falar sobre a vitória do União Cacoalense em cima do Guaporé, do Vireirense em cima do Barcelona, do Real Ariquemes em cima da equipe do Gênesis, de Paraná 3-0 no Pimentense e a primeira vitória também do Rondoniense. Aqui tivemos a primeira vitória do de Paraná no campeonato, primeira vitória do Rondoniense também na tabuleta de classificação e hoje encerra o primeiro turno, né? Primeiro turno encerra hoje, 5 rodadas, está encerrando, são 10 rodadas, a quinta rodada hoje, então, melhor, hoje não, amanhã, né? Que os jogos é amanhã, amanhã a RedeTV transmite o Guaporé contra o Jiparaná. Imagino que os senhores vão comentar daqui a pouco que a grande decepção do campeonato é o poderoso time do Guaporé, né? Lanterna lá no grupo, não consegue decolar. Eu tenho um rápido intervalo comercial, após o intervalo comercial a gente fala um pouquinho de artes marciais aqui no Tá Na Rede. A emoção do campeonato rondoniense continua. E neste domingo, 1º de março, Guaporé enfrenta o Jiparaná. A partir das 16 horas, com transmissão ao vivo, direto de Rolim de Moura. Oferecimento: Eucator, transporte feito com carinho. FP Esporte, tudo o que você precisa para praticar o seu esporte favorito em um só lugar. Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho.
Beleza, pessoal, estamos de volta aqui pela sua Rede TV, Sistema Gurgas de Comunicação, para todo o estado de Rondônia, você que nos acompanha. Um abraço, meu amigo João Paulo da Rocha, treinador do poderoso time do Divisa. João Paulo, um abraço para você e para toda a galera do Divisa, trabalhando muito aí, né? Vamos falar de artes marciais. Júnior já está aqui com a gente. Boa tarde, Júnior, tudo bem? Seja bem-vindo. Boa tarde, meu amigo. Mais uma vez agradeço a oportunidade aqui, tá podendo divulgar os atletas aqui da casa, da nossa região norte aí, e mostrar o potencial que Rondônia tem para o cenário nacional e internacional. Quem que você trouxe hoje, Júnior, aí contigo? Então, hoje nós trouxemos aqui o professor Lúcio Renato, vai estar lutando um evento aí, evento feito só para a galera master mesmo, vai ser um marca aqui no Brasil, lá em São Paulo. Trouxemos a Gabi Camilo aqui, aluna do professor Lúcio Samurai. Eles vão estar falando um pouco do evento aí, das dificuldades que tem encontrado, mas mesmo assim é rondoniense, não desiste nunca. O Lúcio Samurai, bom dia, tudo bem? De estarmos aqui hoje. O prazer é nosso receber aqui. Como é que foi preparar, então, para essa luta? Então, a Gabriela já vem com uma preparação desde o último evento do Júnior, né, uhum, que foi ano passado. Inclusive, a Gabi ganhou o cinturão. Né, no evento Só um instante. A gente já vai ligar o microfone. Tem como, Pepe, ligar o microfone dele lá, por favor? Rapidinho, enquanto a gente restabelece aqui. Enquanto isso, eu vou falar com o do Lúcio, tá ok, né? O Lúcio Renato. Lúcio, o seu evento é um evento só para veteranos, é isso? É isso aí, é só para os treinadores, o pessoal que estava parado já há muito tempo, então é um grande desafio, né? É um grande desafio para a gente, que já tem uma certa idade, eu tenho 41 anos, e treinar como um atleta de ponta, né? Para desafiar o pessoal de São Paulo. Tem quantos anos? Tem 41 anos. 41 anos, isso, né? Aí eu sou treinador, né? Levo o atleta já lá para fora, e através desse meu trabalho, fui convidado para essa luta nesse evento. A gente vai mostrar o banner aí do evento. É, isso, tá aí. Esse é um outro lutador, outro atleta de Rondônia, mas não veio, hoje não foi possível. Vamos lá, dá o play que a gente já aparece já do Lúcio, o próximo. Isso, tá aí, ó. Lúcio Renato e Marcelo Gomes, é no próximo final de semana. Isso, é dia 8 agora de março, né? A gente viaja dia 6, a gente tá saindo daqui de Porto Velho. Pra chegar lá, a gente vai ter que perder alguns quilos ainda, né? Pra chegar no peso. Vou lutar no 80 quilos. Aí tô deixando aí 3 quilos para perder lá no dia. Lá no dia. Outra coisa, como é que tá a situação das passagens? Tudo ok? Tudo certinho? O apoio? Então, a gente comprou as passagens, né? No cartão dos amigos nossos, né? Então, parcelamos e estamos pagando, né? Toda ajuda que vier aí é para pagar as passagens, os custos, né? Lá tem hospedagem, tem alimentação. Então, quem puder ajudar vai fazer, a gente... Vai fazer alguma ação? A gente está fazendo hoje mesmo, né? A correria aí. A feijoada, né? Pode pôr o banner da feijoada, Ricardo, por favor. Pode falar da feijoada. A gente está fazendo a feijoada hoje. Está acontecendo lá na Rua Daniela, no Centro de Treinamento Thailand. A Rua Daniela, próxima à Calama. Para ajudar justamente isso aí, os custos, né? O pessoal que também ajudou. A gente tem uma vaquinha também no Facebook. O pessoal colaborou. Quem quiser colaborar, pode entrar em contato com a gente no 84-8434-6320. E vamos falar agora com o Lúcio Samurai, que é o treinador da Gabriela. Lúcio, continua o que você estava falando, seja bem-vindo ao nosso programa. Então, agradeço mais uma vez. Evento. A Gabriela veio treinando forte, né, desde o último evento que ela fez, que foi do Júnior. Ela ganhou o cinturão aqui no evento, no ginásio Cláudio Coutinho. Então, a gente seguiu o treinamento, lógico, final do ano, tudo, todo esse processo, mas em janeiro a gente já iniciou, apareceu a oportunidade mais uma vez do Super Girls, e a partir daí a gente começou a trabalhar para que ela possa estar bem preparada nesse dia 15 de março lá em São Paulo. E a Gabriela, fala comigo aí. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigada, rapaz, a gente transmitiu a luta de vocês lá, que foi uma luta difícil, né? Foi, né? Acabou sendo por um nocaute, algo que nem eu esperava, né? Mas veio que veio. Isso, bacana. E aí já dá expectativa para essa luta do... Quando que você vai lutar? Minha luta é dia 15 de março, no próximo, sem ser nesse que tá vindo, no outro. Vai ser aonde? Vai ser em São Paulo. Em São Paulo. E como é que tá a preparação para esse evento especial só para as mulheres? Olha, a todo vapor, porque lá fora o nível é bem alto, então a gente tem que sair daqui para conseguir chegar ao nível deles lá. O banner do seu evento aí, ó. E o que você sabe da sua adversária aí, a Ana Luísa? Pai, ela é bem forte, queixo, mas... Queixo duro. É duro. É duro, né? Mas nada é impossível, né? Nada é impossível, tá preparada. E como é que tá o apoio também para esse evento? Olha, o apoio em si aqui no estado já é difícil. Sim. Tanto para masculino,
feminino, então, é mais difícil ainda. Mas estou correndo atrás. Algumas pessoas de bom coração já me ajudaram. Estou fazendo a minha rifa. Uhum. E como é que faz para as pessoas queiram comprar a rifa? Então, o que você está rifando? É, eu tenho uma rifa no valor de R$10. É, nelas temos 4 premiações. Uma é uma caixa de som amplificada, que a Guitar Music ofertou. Uhum. Outra é um Vale Shop de R$100, lá no Bar do Shop. É, um mês de Muay Thai na Good Guys e um mês de funcional lá na Pro Training. Tá, vamos lá. Uma caixa de som amplificada. E um Vale Shop. Isso, de R$100. R$100. Rapaz, vai ter muita gente comprando essa rifa aí, hein? Vai ter muita gente. Já tem muita gente comprando essa rifa. É só R$10? Só R$10. Vai ter muita gente comprando. Vale Shop aí. E mais o quê? Um mês de... Tem um mês de Muay Thai na Good Guys. Uh-huh. E um mês de funcional na Potrene. Então, tá aí. Compre, participe. É, as pessoas queiram comprar, tem um telefone para contato, suas redes sociais? Tem sim. Pode ir mesmo, até mesmo na própria academia. Na própria academia. Fica onde a academia? Fica na Vieira Caula. Olha para aquele rapaz ali. Ele fica tá na Vieira Caula. Com a Equador, bem de esquina. Vieira Caula com a Equador. Então, se você quiser ajudar aí a Gabriela, quiser colaborar, comprar essa rifa, tem um Vale Shop aí de R$100, tem mais caixa amplificada. O legal agora é que quando a Gabriela virou pro Pepe, e você falou assim, vira pro Pepe, ela apontou o dedo, o Pepe chegou até... Tremeira. É. Júnior, para agradecer a participação de vocês aqui, algo mais a acrescentar? A gente agradece principalmente o apoio que a Rede TV tem dado aí, olhado para os atletas esportistas aqui da nossa região. A gente sabe a dificuldade como eles e inúmeros outros falam, não só na nossa área da arte marcial, mas na área, no geral, esportista, a dificuldade que é. E o marketing em si, a visibilidade de poder estar num programa de TV divulgando o esporte em si, eu tenho certeza que vai abrir as portas aí para eles vão conseguir alcançar o que eles tanto almejam. Então, a gente veio para Porto Velho, eu me mudei agora, tem 2 semanas, é para isso, é para brigar em prol dos esportistas. Eu não estou brigando por bandeiras, seja de clube A ou clube B, mas sim, eu estou brigando por você, atleta, que tem o sonho de chegar lá em cima, lá conquistar grandes voos. Então, a gente está aqui para fazer a diferença. Conte comigo, a gente está aqui mesmo para apoiar você, atleta, seja da arte marcial ou de outra arte marcial, a gente está para somar, beleza? Júnior, a gente fica feliz você ser esse elo de ligação, nos ajudar a trazer os atletas aqui. Nós temos aí o espaço para isso, para poder divulgar o esporte aqui no estado de Rondônia. Pessoal que está mandando mensagem aqui, pessoal, mande mensagem no WhatsApp. Põe um WhatsApp na tela, Ricardo, para as pessoas mandarem mensagem com foto, que daqui a pouquinho a gente vai poder mostrar. Tá? O que 8406-7884, tá? Júnior, mais uma vez, obrigado. Obrigado, meu amigo, agradeço. Lúcio Renato. Obrigado pela sua visita mais uma vez e boa sorte. Eu que agradeço, né, a oportunidade de estar aqui. E a gente está indo para lá para dar o show e fazer o melhor e trazer o cinturão de lá. E a gente vai estar na torcida, tá? Gabriela, obrigado pela sua visita. Nada, boa eu que sorte. Agradeço. Vamos tentar trazer essa vitória aí para casa, né? Então vamos fazer de tudo. Vamos torcer, tá? E o Lúcio Samurai. Lúcio, obrigado pela sua visita aqui também. Boa sorte lá. Um abraço a todo o pessoal da Eu que agradeço aí, mais uma vez, a Rede TV aí, somando junto conosco. Né? Desejar uma boa sorte pro Lúcio Renato, pro Nice também, que vão estar agora esse fim de semana. E pra minha atleta, né, que vai estar aí fazendo uma grande luta dia 15 de março. Vamos torcer aí pela galera de Rondônia, viu, galera? Beleza, obrigado, pessoal. Só segura um pouquinho, Ricardo, a gente consegue falar do Apache Energy Drink agora, para depois nós já mostrar os gols do Jiparaná e Pimentense? Apache Energy Drink, energia para o corpo e para a mente, você encontra nos principais mercearias, mercados hoje da cidade, tem o Apache Energy Drink, tá, pessoal? Ele é fabricado pelo refrigerante Stupi, disponível nas embalagens de 2 litros e também de 250 ml. Energia para o corpo e para a mente, Apache Energy Drink. Veja o recado agora na tela. Energia para o corpo e mente. Esse é o Apache Energy Drink de 2 litros. A garrafa tradicional que você já conhece, agora na medida certa para você, em 250 ml. Com uma produção 100% automatizada e rigorosos padrões de qualidade com maquinário de última geração, nós levamos até você o melhor energético. Ideal para você que pratica exercícios físicos e mentais. Experimente. Apache Energy Drink. Energia para o corpo e mente. Energia para o corpo e mente. Esse é o Apache Energy Drink de 2 litros. A garrafa tradicional que você já conhece, agora na medida certa para você, em 250 ml.
Com uma produção 100% automatizada e rigorosos padrões de qualidade com maquinário de última geração, nós levamos... Apache Energy Drink, energia para o corpo e para a mente. Para o corpo e para a mente, Apache Energy Drink. Vamos lá então, vamos começar a seguir a sequência. Então, põe aí o gol de Cacoal e Guaporé. A equipe do Cacoal venceu 0-0. O único gol foi marcado pelo Lucão. Tá aí, Ronald Lage, João Damasceno. O Cacoal venceu o poderoso time do Guaporé por 1-0. Pois é. Lucão, autor do gol. Aproveitou que estava dentro de casa, né? O Damasceno tinha até comentado que o Cacoal seria o favorito, né? E jogou dentro do Aglaitonelli, o lugar onde o terreno onde conhece bastante. O Guaporé no campeonato ainda não conseguiu se encontrar, né? A melhor formação, mudou de treinador, né? E ainda não conseguiu a Só falta formação. Se encontrar quando terminar o campeonato. Aí fica difícil, hein, João Damasceno? Não, mas é complicado, é complicado. É, mas tá feia a coisa lá. Às vezes você faz um time... Mandou o jogador embora. Sim, você pega, faz um time no papel, e às vezes no papel um timaço. Mas quando você leva pra dentro das quatro linhas, as coisas não dão liga. Fala, João. Gol de bola parada, né, Cláudio? Sim. Bem posicionado ali, Lucão, e fez o gol de bola parada, é o único gol da partida, né? É o único gol. Parece que foi um jogo muito pegado, né? Foi, e o goleirão falhou, né? É. Vamos então de Barcelona e Vilherense, vamos ver como é que foi a vitória do Vilherense, do professor Thiago Batizou. Olha aí, senhores, esse é o jogo, olha só, recuperação, roubada, errou, recuperação ou um erro ali? O que eu defino? Não, ali foi uma recuperação, né? Ali ele conseguiu roubar a bola, O jogador perde uma bola no meio campo, pega tudo o setor defensivo, tudo saindo. E aí, rapidinho, três toques na bola, colocou o jogador do Vilhenense na cara do gol. Que chegou e não perdoou. Atenção para esse lance, olha aí. O Ariel quem fez os dois gols do jogo, né? Esse foi o primeiro gol aí, marcado pelo Ariel. E aí você vai ver o segundo gol também. Segundo gol também, tá aí, olha só, no detalhe, o Ariel... Pedalou dentro da grande área e só saiu do laço, hein? Cláudio, você percebe que é muito adiantado o time deles, né? Olha, ele marcou em cima a saída de bola. Você prestou atenção ali, ó? Entendeu? Aí vacilou. Marca em linha alta, né? Rápido, em linha alta, exatamente. Consegue roubar a bola e sair rápido. Rápido, exatamente. Daí o que é o time do professor Thiago Batizou, que foi absolvido nessa semana no julgamento que teve ali no tribunal. Vamos então de Real 2... Geno 0. O Ronald Lage trabalhou nesse jogo. Sim. Eu assisti boa parte desse jogo. Tive compromisso depois, acabei tendo que sair, mas assisti o primeiro tempo. O Geno criou ótimas oportunidades no primeiro tempo, né? Ronald Lage poderia ter até aberto o placar. Mas aí tá aí o cara. O homem aí, artilheiro do campeonato, que é o Raí, marcando para a equipe do Real Ariquemes. Um baita do centroavante, viu? Ele é aquele homem de área, né? Homem de área, no tamanho, na altura? Não, qualidade, olha só. Tá. O cruzamento do Cajano foi um espetáculo, né? Agora ele veio, subiu junto com o lateral e cabeceou para o chão, quer dizer, ele viu o gol... De quem sabe mesmo, né? De cima para baixo, cabeceou para o chão. Né? E o estilo da comemoração dele ali, Cláudio, Gabigol. Gabigol. E outra coisa, Cláudio, o Genos mandou no primeiro tempo. Achei alguns jogadores mal posicionados, entrou com a formação errada. No segundo tempo, o Real Ariquemes, o Goiano foi, ajeitou, trazendo o Igor um pouquinho mais na distribuição, e aí a equipe do Real Ariquemes foi outra no segundo tempo. Você viu a velocidade da bola, cabeçada, sim. Né? E dividindo com o lateral, né? Que fez o posicionamento correto, se posicionou na frente dele, e depois desse segundo gol aí, o Raí recebeu essa bola, dominou dentro da área, né? Uma bola que... Eles brigaram por cima, a bola aérea, ela sobrou para o Raí, olha só, ele dominou, tomou a frente do zagueiro e fez o passe sensacional. E fez o pivô Cajano, ali, né? Fez o pivô. Fez o pivô, girou, não girou, mas distribuiu. E o que se esperar desse time do Real Ariquemes, o João Damasceno? Hoje é o vice-líder do campeonato. Hoje duro contra o Porto Velho. Eu coloco o Real Ariquemes como um dos grandes candidatos aí, Cláudio. A partir dessa... No início vocês já colocaram, né? Mas é que nem a gente falou, a gente precisava ver mais um pouco. Essa quinta rodada já dá para a gente dar mais ou menos uma... Verificar realmente qual é o time. Campeonato. Exatamente. Chegou.
Eu coloco o Real Riquemes, União também eu coloco como um grande candidato, e o Porto Velho. Ó, Porto Velho hoje faz um jogo difícil contra o Real Riquemes. O mando de campo era do Porto Velho, mas inverteu. Eu acho que foi melhor para a equipe do Porto Velho, entre aspas, porque vai jogar na casa do adversário, mas vai jogar num campo melhor do que Jaci. É, o campo tá bom. O campo tá bom. O campo do Gentil Valério tá bom. Vitória do Real Ariquemes, ele assume a liderança. Vitória do Porto Velho, ele dispara na liderança. Confronto direto, né? Realmente, essas três equipes aí. Essas três equipes aí eu destaco como os grandes candidatos a esse título aí. Hoje é o confronto direto, né? Hoje eu tiro a teima, né? Para ter o primeiro turno da primeira fase, na fase de classificação. É necessário que o Porto Velho, pelo menos, lá consiga um empate. Isso. Mesmo mandando o jogo dentro da casa do adversário. Nós já estamos em Paraná agora. Veja esse gol. O chutão. Se puder colocar no início, Ricardo, põe no início. Volta o vídeo no início. Porque foi um chutão ali, veio para uma bola dividida, acabou virando um passe. Olha aí. É um chutão. É, porque ali foi uma bola dividida, não foi? O cara não quis dar um passe desse, não, né? Não foi. Ele chutou mesmo. Na verdade, se livrar, o chutão, né? Pegou o time do Pentecostes saindo. Saindo, exatamente. E isso aí é muito complicado, né? Uhum. Porque o atacante já está de frente para o gol, o zagueiro está de costas. Até ele girar para ganhar velocidade, quem leva vantagem nisso tudo é o Jipaná. E tem atacantes rápidos, né? Sim. Então, assim, um chutão às vezes resolve. Não é o que a gente gosta de ver, né? Eu gosto de ver bola no chão. A bola foi feita para rolar. Mas como bola aérea e bola parada... E esse pênalti aí, né? Aí o goleiro Dida, que não é o Dida, sim, campeão rondonense, é o Dida do Jiparaná. E bateu bem, hein? E que não é o Dida também que jogou na equipe, que na época do Rolim, era goleiro reserva do Rolim, é um outro Dida. Aí, e bateu bem, olha só, virou o pé em cima da hora e lá em cima. Nem com pulsada para buscar. Ele esperou o goleiro se definir, né? Virou o pé. O goleiro cobrando pênalti com qualidade, tem o que? A tranquilidade e de virar o terceiro gol, Ronald Lage. Esse terceiro gol aí eu já fico meio em dúvida, né? Mesmo porque, deixa eu ver agora. Não, ele tá atrás, não. Não, tá não. Eu achei que tivesse na frente, não, mas ele saiu de trás. Quando a bola foi ajeitada, posição legal. Esse é o Araújo que marcou o terceiro gol. Olha só, hein? Araújo. Que nome, hein? O Jota Marcelo. Um abraço para o Araújo, hein, nosso amigo. Esse aí faz gol, porque o que tinha aqui não faz, não consegue. Boa tarde, Cláudio. Manda um alô para a galera do Boca FC. Estão ligados na Rede TV também, o Muralha. Obrigado. Pode deixar os gols aí que a gente vai comentando aqui. O Carvoeiro também está com a gente. Tem outras pessoas dando a sua opinião aqui. Pode mandar mensagem no 84067884. Já eu ponho na tela essas mensagens, tá? Para a gente poder estar interagindo. O Araújo mandou um abraço ainda, não? Ainda não, daqui a alguma pouquinho. Alguma coisa aconteceu. Vamos lá então, vamos falar aqui da FP Baby para a gente já preparar os resultados, meu diretor. Põe a FP Baby na tela, prepara para nós falar da FP Baby. Muitas novidades esperando por você ali na Avenida Jatuarana, zona sul de Porto Velho. Você encontra uma loja completa, tá? O WhatsApp 84334881 FP Baby, veja o recado na tela. Roupas infantis com estilo e qualidade aqui na FP Baby tem. O look perfeito para o seu filho, do básico ao sofisticado, do simples ao casual. Venha conhecer a nossa loja. Aqui temos tudo o que você procura em roupas, acessórios, sapatinhos e muitas novidades. Aproveite e venha montar o enxoval do seu filho aqui na FP Baby ou renovar o guarda-roupa. A opção são várias para você. Tem o crédito FP que você pode parcelar suas compras em até 5 vezes sem juros. Olha só, cliente cadastrado em 3 vezes com entrada para 60 dias. Ou se preferir, você ainda pode parcelar em até 12 vezes sem juros nos cartões de crédito. A FP Baby está em novo endereço na Avenida Jatuarana, em frente à panificadora Norte e Nordeste. É endereço provisório, enquanto está passando por reforma a sua loja principal. Aqui na Jatuarana você encontra a loja completa FP Baby, na Avenida Jatuarana, zona sul de Porto Velho. É os resultados da quarta rodada e a classificação e a próxima. Por favor, Ricardo, já põe na tela rapidinho antes da gente ir para o intervalo comercial. A classificação, então, quarta rodada. União 1, Guaporé 0, foi no sábado. Jiparaná 3, Pimentense 0. Real Ariquemes 2, Geno 0. Barcelona 0, Vilherense 2. Rondoniense 3, Guajará 0. Nós não temos os gols aqui do Rondoniense para mostrar. Pedi até desculpa aos torcedores da equipe do Rondoniense. Vamos, então, para a próxima. A classificação. Põe para mim na tela a tabuleta de classificação.
classificação. Grupo A, Porto Velho com 7 pontos. Se vencer, ele vai a 10 pontos. Abre 4 pontos de vantagem do Real Ariquemes. Se o Real Ariquemes com 6 vencer, vai a 9 pontos. Abre 2 de vantagem do Porto Velho. O Guajará com 4 pontos. Se vencer, vai a 7 e pode embolar. Rondoniense com 3, Genos com 3. Esse grupo não tem ninguém definido ainda. Só se o Porto Velho vencer hoje, que vai a 10, aí dá uma aliviada. Todo mundo está na briga. Vamos lá para o grupo B. Vilerense com 8, Giparaná com 6, União Cacoalense com 6. Olha só, o Vilerense, você vai ver o próximo jogo, se ele vencer, ele vai a 11 pontos e depende aí do Giparaná que vai jogar contra o Guaporé. Se o Giparaná perde para o Guaporé, ele abre uma vantagem boa. União Cacoalense vai jogar contra o Barcelona. Se o Barcelona perde... Jogo difícil, hein, Cláudio? Se o União empata ou perde para o Barcelona, a vantagem abre. E o Pimentense contra a equipe do Vilerense. Então, 8, 6, 6, 5, essa... E a próxima rodada? Põe a próxima rodada para a gente, para a gente começar a definir a próxima rodada. Olha aí, senhores, a próxima rodada vai entrar na tela já, onde a gente começa a definir já essa rodada, quem é no campeonato, né? Eu acho que ainda é cedo, Cláudio. União Barcelona, União Cacoalense e Barcelona. Eu acho principalmente naquele grupo lá, né, Ronald? Porque se o Guaporé não consegue um resultado amanhã contra o Paraná... É, mas ainda é muito cedo. Mas fica difícil porque ele só tem um ponto. E você tem aí, olha só, você tem um ponto e você tem o Vilhenense com 8 pontos. União Cacoalense com 6 pontos. Giparaná, que vai, tem 6 pontos, vai subir também. Ó, na verdade, o Grupo B tem um jogo a mais, né? Uma rodada a mais. Vamos lá, o Grupo B. O Grupo B tem uma rodada a mais, né? Então, por isso que não está tão definido vamos assim. Vamos lá, olha só, o que eu queria falar. Tem uma rodada a mais, realmente. Tem uma rodada a mais, mas você imagina. O Vilhenense vence o Pimentense, ele vai a 11 pontos, né? Se o Giparaná vence o Guaporé, vai a 9 pontos. Então, você já começa a ter 10 pontos de vantagem para o Vilhenense e 9 pontos de vantagem, ou 8 pontos de vantagem, o Giparaná e Cacoal pode abrir em cima da equipe do Guaporé. Para você tirar em 5 jogos... É, mas 5 jogos são 15 pontos, né? Não, por isso eu estou falando para ti, que você tem muito que... ponto. É para ainda você fazer uma... Você tem que vencer um prognóstico, tudo. Prognóstico, né, Rony? É, aí o Guaporé tem que vencer todo mundo e torcer por combinação. Por que eu digo isso? Porque nessa maneira de pontuação, nesse sistema de pontuação, 3 pontos, uma vitória, um empate, que negócio todo, a equipe pode estar a 3 pontos à frente. Se ela empatar 2 e a outra ganhar 2, passa muito a coisa. Entendeu? Por quê? Uma soma 6 pontos, a outra soma 2. Então são 4 diferenças. Mas eu tô achando que você tem que analisar o seguinte: para essa recuperação do Guaporé, você tem que ter uma queda do Vilhenense, uma queda do Giparaná e uma queda do União. Eu vejo o Guaporé. É muita diferença. Não, eu vejo assim, ó. Eu tô dizendo assim: o grupo B. Coloca na tela aí, meu diretor, para mim, por favor. O grupo B. Você tem aí o Vilhenense com 8, o Giparaná com 6, o Cacoalense com 6. Aí, não há muita diferença. É, está equilibrado. Agora, para o Guaporé... Mas é isso que nós estamos falando. É, para o Guaporé... Se ele perder amanhã... Não, aí já... É isso que a gente está falando. Você não entendeu. É assim, agora que eu entendi. É porque se ele perder amanhã, eu acho que dificilmente ele vai buscar 10 pontos de vantagem do Vilhenense, uma vitória do Giparaná e do União, dificilmente. Até porque os que estão na frente estão pontuando. Eles têm que cair. Exatamente. É muito difícil isso. Muito complicado. Então, o jogo de amanhã que a RedeTV transmite é um jogo decisivo para a equipe do Guaporé. E também para o time do Giparaná. Eu tenho um rápido intervalo comercial para fazer, já estamos de volta. Correto. Corretíssimo. Intervalo, Ricardo? Já nós estamos de volta?
Beleza, pessoal, estamos de volta aqui para a sua Rede TV, Sistema Gurga de Comunicação para todo o estado. Ricardo, prepara as mensagens aí para a gente colocar na tela, por favor. Prepara aí já. É, manda um abraço aqui para o Lacraia. Lacraia tava, sempre assiste a gente. Galego, Lacraia. Galego. Melhor massagista que tem no profissional que eu já vi. Mandar abraço pro pessoal lá do Comercial Aguiar. Ontem eu passei lá, a mulher disse que acompanha sempre que o Lacraia chega lá na hora do programa, põe aí porque eu quero assistir o Tá na Rede. E fala alto, hein? Fala alto. Figura. Lacraia tá com a gente no Xalão, né, Ronaldo? No Copa São Paulo com a gente. Massagista. Meu amigo pessoal. Né? Manda um abraço para quem, João? Você tem que mandar um abraço lá Marcelo da banda? Galo, Marcelinho, jogou na Palmares, o Ronald conhece. Crack, encontrei com ele na banda do Vai Quem Quer e pediu para mandar um abraço para ele. Tô mandando, Marcelo, aquele abraço, meu irmão. Puta do jogador de futebol. Jogou só no Flamengo, tá no bom? No Flamengo do Rio de Janeiro. Aí. Marcelo Tudo Gale. Pronto, já só aguardando mais tarde o público encher nossa quadra para prestigiar as grandes finais. Venha você, o nosso convidado local, quadra do Nacional. Horário às 13 horas, realização Liga de Futsal, Supercopa de Base de Porto Velho. Gilberto, obrigado. Gilberto, um abraço. Teve lá na FP hoje comprando o material, falou, Cláudio, que preço sensacional e o melhor atendimento lá na FP Esporte. Obrigado. Campeão aí, ó. Supercopa dos Campeões, Júnior Lopes, Giovani e Alcinho, representado pelo seu Eudson. Um abraço, Gilberto. Parabéns pelo trabalho. Boa tarde. No meu ponto de vista, todos merecem uma nova chance para trabalhar. Melhor que viver no mesmo erro. Elcinho da Zona Sul do Coab. Obrigado. Só vai dar nós, Sebastião, esposa João Botinha, ligado no Tá na Rede. Rapaz, hoje tem São Sebastião contra o poderoso time do 100% Santana. Pessoal, diz que tá aí acompanhando. Só tá até... Vai pra próxima. Boa tarde, Cláudio Batista. Sou o Jefferson Luiz, do bairro Planalto. Gostaria de participar do sorteio do programa. Manda um alô pro time Pantera Negra. Não tem sorteio hoje, mas no próximo eu coloco você. Bom dia, Jorge Candez. Ligado você, amigos. Obrigado. Tá aí, mandou a foto acompanhando a gente. Obrigado, Jorge. Manda um abraço para todos do Karatê do Estado de Rondônia. Convida a todos dia 25 de abril no Porto Velho Shopping, o Gran Pix Ocidental de Karatê Absoluto, adulto, faixa pretas. Maiores informações, 9312-9268. Andrei, obrigado. Inclusive, o pessoal até mandou um vídeo, mas eu não consegui rodar o vídeo. Manda pra gente o banner, tá? Boa tarde, meu ponto de vista, todos merecem uma nova chance para trabalhar. Melhor do que viver no mesmo erro, a gente já mostrou esse, o Ricardo. O pessoal lá, o Elcinho do Coab, pode mandar a próxima aí, para que a gente possa, então, ler. Isso, boa tarde, bom dia, Rede TV aqui, Jacaré do Nacional. Um abraço para o João Botinha, grande técnico do time do São Sebastião. Tá aí o João Botinha. Jacaré, um abraço. Loyola, graças a Deus tem um programa que leva a sério o esporte de Rondônia. Abraço aí para o Ronald. Loyola tá mandando abraço. Meu amigo. Um abraço. Esse cara na lanternagem de pintura, meu amigo. É fera. Fera. Pode ter. Vamos, daqui a pouco a gente volta para as mensagens. Esse aí indica e assina embaixo. É, né? Meu amigo do peito. Seu amigo do peito. Chico também é um bom lanterneiro. Chico também. Chiquinho também. Então, velho, vocês são fera. Não, sério? O Francisco, mas né? É verdade, ele trabalha com lanternagem. Deixa eu mandar um recado agora da FP Esporte, ali na Avenida Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho. Pessoal, hoje tem o Axé Folia, o último bloco que o Vão foi pra banda. Qual é a fantasia que você foi pra banda, João? Não, fantasia não, né? Tá, mas essa mochila de hidratação é pra você que vai pro bloco Axé Folia, já pra levar o seu energético, o Apache, é pra você levar também a água, para você levar isotônico, tá, pessoal? Você encontra essa mochila lá na FP Esporte, ainda dá tempo, tá na promoção na FP Esporte, dá tempo para você comprar a sua e participar, então, do carnaval. Hoje tem a chefolia aí com a mochila de hidratação. Olha, eu tenho aqui algumas imagens da Sueli Miranda, põe na tela para mim, por favor, pode colocar na tela. Isso, pessoal, esses e outros looks, a partir de segunda-feira, vai estar na promoção lá na FP Esporte, em comemoração ao Mês das Mulheres, looks lindíssimos como esses, tá? Que a Sueli Miranda está usando. Olha só esse macacão. Sensacional. Muito lindo. A mulherada que quer ir pra academia toda moda bonita, fitness, né? Estilosa. Exatamente. A moda fitness é com a FP Esporte. Então, a partir de segunda-feira, ô Pepe, esses e outros looks estarão em promoção lá na FP Esporte, tá? Recomendo você passar aí a partir de segunda-feira o comercial também do Dia das Mulheres aí. Então, muitas novidades te espera na Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho. Põe um recado na tela, meu diretor.
Hoje a nossa dica aqui na FP Sport é para você que vai curtir o carnaval. O carnaval está batendo a porta e aqui nós temos ótimas opções para você que vai curtir essa festa popular brasileira. Olha só, você que procura um tênis confortável, aqui temos as melhores opções em tênis de várias marcas e modelos para você estar confortável e calçado muito bem nesses dias de folia. Mas se você procura uma roupa leve e confortável, pode vir, porque aqui temos os últimos lançamentos em moda fitness. E olha, pessoal, o que não pode faltar nesses dias de folia é hidratação. E para isso temos a mochila de hidratação. Nela você pode colocar água, energético, isotônico e muito mais. Aqui na FP Sport, um verdadeiro carnaval de novidades está te esperando. Aproveite as nossas facilidades de pagamento em 5 vezes sem juros no Credit FP. Cliente cadastrado em 3 vezes com entrada para 60 dias. Ou, se preferir, em até 12 vezes sem juros nos cartões de crédito. Então, meu amigo, se você vai praticar esporte, tem que dar uma passadinha aqui na FP Esporte, na Avenida Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho. Tudo o que você precisa para praticar o seu esporte favorito em um só lugar. É, meus amigos, ali na Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho, Gilberto teve hoje lá. Enquanto o Ricardo prepara aí a agenda... Vamos lá, os Jogos da Copa de Inverno do Esperança da Comunidade, fim de tarde e revelação, hoje às 15 horas, às 16h30, 100% Santana e São Sebastião. Volta aí, Ricardo, isso, deixa aqui. É, 100% Santana e São Sebastião e às 18h20, Divino Esportivo. Quem que é favorito entre 100% Santana e São Sebastião? Sem favorito. Duas grandes equipes. E amanhã, domingo, Pantera Negra e Jota do Nacional, os Paraíba e Unidos Barças, 16h30, 18h20, tem Fumaça e Sport City. Saiu a famosa tabela esperada, né? O Sarapó fez a tabela, soltou para os dirigentes, porque estava havendo muita mudança de jogo, né, Cláudio? Sim. Às vezes o dirigente não podia jogar, mudava jogo, aí o Sarapó, para evitar esse tipo de situação, já... Divulgou a tabela, isso facilita muito. O Poroca, que está acompanhando a gente, obrigado também. Não, tá conversando com o Pemasa, está lá na Ásia, manda um abraço, se obrigado. Se eu jogasse só um texto que o Poroca jogou, tu tinha chegado à seleção. Põe a agenda para mim na tela. Pessoal, põe a agenda na tela, esse Ronald joga muito o Poroca mesmo. Copa Ronaldo Aragão, quartas de finais, grande clássico, Maranhense e Falcons, FC. Esse é time só de Maranhense lá do Zona Leste, tá? Só de Maranhense? Só Maranhense. Bacana. Às 16h40, tá? 40 é o tempo. Você tem ainda no sábado o Porto contra o Louro Calhas, né? Atlético Porto contra o Louro Calhas. Aí vamos lá, jogos de hoje, sábado. A bola rola ali. Amanhã, domingo, Atlético Madeira versus Resgatados, às 15 horas. Próximo, Ricardo, dá um play pra gente. Não é Afogados, não, né? Onix e domingo, o Afogado aprontou pra cima. Afogado acabou com o Galo, né? Ô, Solano, torcedor do Galo, Cavalo, Paraguai e Mineiro. E o grande clássico do Esperança da Comunidade, 100% Santana e São Sebastião, hoje na Copa de Inverno, às 16 horas. Tem favorito, Ronald Laje? 100% Santana e São Sebastião? É. Vou dar uma moral pro meu João Botinha aqui. Vai dar São Sebastião hoje. Peladão. Obrigado, 2020, campo junto. Do Marcos Freire. Tá aí o Peladão 2020. Tá aí o pessoal aqui, um abraço pro pessoal lá que tá organizando, né? O campeonato Peladão lá do bairro Marcos Freire. Tá, Peladão 2020, o premiação de R$5.000. O Timbó me ligou essa semana fazendo um convite especial pra gente estar lá na final do campeonato dele, tá? Vamos lá. Fez um convite especial que quer a nossa presença lá. Será um prazer a gente estar lá. Vamos lá, sim. Vamos programar pra nós aí, tá? Certo? Volta pra cá, Ricardo. Senhores, tem mais agenda, Ricardo? Não, acabou? Acabou. Rodada desse nosso tempo está chegando ao final já, ainda temos aqui mais 3 minutos de programa. O que se esperar dessa rodada desse final de semana? Põe lá a próxima rodada, Ricardo, para a gente ir comentando em cima. Começa por hoje. Vamos lá. Cacoalense e Barcelona. A União Cacoalense é o favorito. Vou no União também. União. Arbitragem do Fred Rodrigues Santos, está pisando muito bem. Arbitragem. Márcia Bezerra Lopes Caetano e o Adenilson de Souza muito Barra. Muito bom árbitro. Só qualidade. Vamos para os próximos jogos. Hoje a Aglair Tonelli às 20 horas. Vai abarrotar o estádio Aglair Tonelli, tá? Tá impressionante lotado. Aquela torcida do União Cacoalense, né, cara? Impressionante. Um abraço, Cacoal, né? Cacoal abraça o futebol. Vamos, Ricardo, dá o play para mim pro próximo, por favor. Para que a gente possa, Porto Velho e Real Ariquemes, hoje também às 16 horas, Caio Nunes Cazuza, bom árbitro também. Tem favorito nesse jogo hoje, Porto Velho e Real Ariquemes? Favorito é o Real Ariquemes, porque joga dentro dos seus domínios. Agora, um jogo muito difícil, nem vou dizer quem tem a total condição de vencer.
Porque vai ser um jogo muito. Fala, João. O Porto Velho, o mando de campo é do Porto Velho, vai jogar lá, né? Joga lá. Inverteu. Melhor, mas... porque o gramado lá tá melhor. Sim, sim, a gente até conversou com o professor aqui na semana passada, não, que ele ia encontrar um campo bem melhor lá, né? Uhum. Então, assim, eu também não. E não acho também que a torcida lá vai ter. Lá é só o fator campo, porque a torcida no jogo de... que a gente transmitiu lá teve. 250 pessoas. 250 pessoas. É, Põe a próxima rodada. Continua os jogos, continua os jogos lá, ô Ricardo, a próxima rodada. É Vilhenense, Pimentense, Portal da Amazônia. Ah, o Vilhenense. Vilhenense é o favorito. Jonathan Teros Silva, vamos estar apitando tudo também, né? Caramba, bom hábito, hein? O cara está apitando tudo. E vamos, Genos e Rondoniense. O Genos nunca ganha do Rondoniense. É uma draga do caramba. Não consegue ganhar do Rondoniense nunca. E o jogo vai ser em Humaitá. E pela primeira vez na história, o pessoal do Rondoniense que vai ganhar do Genos lá em Humaitá. Porque segundo ele jogar contra o Genos, é 3 pontos garantidos. Time do Genos. O Rondoniense jogar contra o Genos e o Guajará é 3 pontos garantidos. Gostei muito do time do Genos, tá? É, né? Muito bom time. E tem que fazer valer o domínio de campo, né? Pô? Agora é a hora. Agora é a hora. É a hora lá em Humaitá ainda o jogo. Né? Lá em Humaitá. E esse jogo, que é o jogo que a Rede TV transmite amanhã, às 16h, o Fábio de Souza, Romão Moreno e o Fernando. Cara, é um jogão. Por quê? O Jiparaná não quer deixar a equipe do Vilhenense e União abrir. E o Guaporé precisa, né, Cláudio? Ou vence ou vence. O Guaporé está necessitado desses 3 pontos aí. Não, e o Jiparaná joga fora de casa, joga no Cassolão, né, contra uma equipe que precisa da vitória. Né, exatamente. E tem o mesmo número de pontos do Cacoalense, que joga em casa. Então, exato, o Jiparaná tem que realmente sair de lá com 3 pontos. E o campo é propício para um grande espetáculo. Não, o Cassolão, né, para mim, é um dos melhores gramados do estado. O Luciano está dizendo o seguinte, fala para o Botinha que hoje o jogo vai ser duro. Não, sei disso. É, todos os nossos atletas estão com essa mentalidade que o jogo não vai ser fácil, mas vamos lutar até o final por esses 3 pontos também que a gente precisa, né? Pessoal, nosso programa está chegando ao final já. Sábado a gente está de volta às 12 horas com mais edição do programa Tá na Rede para repercutir a rodada desse final de semana, que já é decisivo, descartando algumas aqui, pode ser descartada já nesse final de semana de classificação lá no Grupo B, né? E a emboleira que está aqui no Grupo A. Sim, uma rodada decisiva, né, Cláudio? Decisiva. Se trata de um final de um primeiro turno do campeonato, fase. Tiro curto, né? Tiro curto. 5 jogos. João, obrigado pela sua visita, meu amigo. Obrigado pela sua presença mais uma vez. Eu que agradeço. Um prazer enorme estar aqui do lado dessa fera, Ronald, lá de você. Ronald, isso é fera. Posso dizer o mesmo, João? Isso é fera. Ronald, um abraço. Você também. Bom final de semana, tá, meu querido? Fera. Aliás, é uma selva. Só tem fera. Pepe Fera, Pepe, Ricardo Pepe Fera. Sorriu ali. Ah, um abraço a todos, excelente final de semana. Pessoal, vamos prestigiar, vamos pro carnaval, mas vai com consciência acima de tudo, respeitar o próximo e vamos acompanhar o esporte na base lá no campeonato de inverno. Tá bom, Copa de Inverno tá bombando. Um abraço, excelente semana a todos.